do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Fox, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, pessoal, estou trazendo aqui, mano, mais um vídeo de Hardcore Games aqui no meu canal. E bom, pessoal, dessa vez aqui, mano, eu estou no novo modo de jogo que o Munch lançou, pra né, quem véio? Não sabe aí, o Munch lançou dois novos de jogo. Aí, na verdade, já tinha lançado, só que aí fechou e abriu que de novo. Que é basicamente o Team HG e o Insane HG, ok? Pra quem não sabe aí, no meu canal, muito tempo atrás aí, eu já gravei o Insane HG, ok? Foi junto com o Soul Fake, pelo que eu bem me lembro, só que aí eu não deixei explicado pra vocês como é que é o Insane HG, né? Basicamente assim, tudo é mais rápido aqui no Insane, ok? Tudo mesmo. Até a Force Field em 250, se eu não me engano. É, até mais rápido, a invisibilidade é mais rápida. E você vê que alguns itens, e você também pode cair com essa má sorte que eu caí com fraqueza de começo de partida, né? Raramente você começa com alguma coisa boa de começo de partida. Bem raro mesmo. Mas enfim, né, mano? Vamos aqui fazer nossos itens rapidão aqui. Vamos jogar esses dois bagulho aqui, como vocês estão vendo, vocês viram que eu comecei de começo assim, tá ligado? Com alguns itens já padrão do próprio Insane, né, mano? Pra deixar o HG bem mais frenético e bem mais rápido, né, mano? E os minifish também são bem perto daqui, então, tipo, porque a Force Field... Caralho, mano, tá bugando. Caralho. Aí, foi. Tá meio que bugando aqui pra mim, porque eu estou meio lagadinho, creio não. É, a minha internet tá oscilando. Mas, enfim, espero que vocês não liguem, espero que dê pra gravar, né, mano? Então, tá apontando pro primeiro kill, né, velho? Tava afim de ir pra um mini fist, pra gente começar bem OPzinho assim, tá ligado? Mas, enfim, menos 250, vamos pra menos 250, menos 250, 250, ok. Tá na Force Field, basicamente, então vamos que vamos. Tomara que não tenha ninguém no mini fist. Já pra gente conseguir fazer aquela espada de Jima marota, né, mano? Com o Sharp. É menos 250, 250, se eu não me engano. Ok, o Minifist já tá aqui. Beleza, já vamos pegar aqui, né, mano? Beleza, três Jimas, potezinho. Ok, vamos pegar essa espadinha de Iron só por causa se vir um cara aqui, né, mano? Beleza, pegamos aqui uma speedzinha. Ok. Pegamos quatro Jimas. Beleza, pegamos aqui. Ok, tamo de boa, dá pra fazer um peitoral, né, mano? Vamos já craftar as espadinhas aqui, mano. Galera, eu quero mais mostrar o modo de jogo pra você, tá ligado? Sem pegar as kills, pra vocês verem como é que funciona. E eu tô bem OPzinho aqui também, porque tem um timezinho também. É, que eu já tô ligado, então por isso que eu tô bem OPzinho na partida, sim. Mas, ok, né, mano? Vamos fazer aqui as duas espadas de Jima, beleza. Fizemos. Agora vamos dropar o Jimazinho, ok. 7 de XP. Beleza, vamos encantar aqui. Beleza, não deu muito certo. Essa daqui deu, ok. Vamos voltar aqui, né, mano? Vamos fazer aquele peitoral maroto. Beleza, e vamos que vamos, né, galera? Vamos começar o rush agora, que tá apontando pras duplazinhas que estão lá, mano. Espero que a gente consiga chegar rápido nelas, velho. Aqui, ó. Tá aqui. Beleza, esse cara aqui é Kangaro, se eu não me engano. Mas eu acho que dá pra gente matar esse cara. Vamos ir reto, tretar com ele reto assim, mano. Porque esse cara aqui não vai tankar, eu tenho quase certeza. Matei, é, sabia, ok. Ele tinha lá um sharezinho pra gente fazer altas estratégias. Beleza, vamos continuar no rush aqui sem parar, mano. Não vou nem pegar recraft, mano, eu vou assim mesmo. Porque você vai ficar de boa pra mim, mano. Beleza, caí com resistência ao fogo ali do lado, mano. Beleza, matei. Ok, já tem dois caras aqui embaixo na caverna. Não, nossa, aqui eu vou fazer a festa agora. Matei, ok. Matei, beleza, vamos que vamos, né, mano. Matei, ok. Matei também, beleza, mano. Desmini o recraft aqui pra cacete. Beleza. Tamo de boa. Ok, já levamos metade do servidor. Isso é o bom, tá ligado aqui. Mas enfim, né, mano, deixa eu ver se já deu fist. Já deu fist, então vou pro fist. Que o fist daqui, mano, é muito rápido, se eu não me engano. É só 1 minuto ou 45 segundos. Nossa, 15 segundos pro fist. Eu tô fudido, mano. Eu tô ferrado, que eu não vi isso. Mas de boas, 10 segundos pro fist. Ok, vamos ver se a gente consegue chegar a tempo. Beleza, vamos já empurrar esse cara aqui na ravina. Beleza, já tem caras aqui, né, mano. Já vou levar um cara aqui já, mano. Vou pegar esse cara com o peitoral aqui, mano. Que vai valer muito a pena. Ele tá com espada de Jima também. Ok, e eu peguei Viper aqui no fist já. Não, na verdade ele que é Viper. Mas ok, acho que dá pra gente ganhar essa partida aqui, né, mano.
Eu nem olhei o fish pra ver se tinha alguma coisa a mais, sabe? Tipo, um peitoralzinho, uma calça que os caras esqueceram, um capacete. Mas enfim, acho que não tinha, matei. Beleza, vou pegar esse peitoral aqui, vou colocar também. Ok, não vou dropar essa espada de gema, porque dropar a espada de gema aqui é foda. É meio tenso. Mas, ok, né, mano? Beleza, o cara tá lagado aqui, mano, já morreu também. Caralho, pegamos muita kill, velho. Beleza. Acho que eu vou ficar com esse launcher. Ah, não, o launcher subiu. Não. Beleza, galera, ele tá correndo de cangara pra pegar sopa, se eu não me engano. Esse moleque tá sem sopa, é a minha chance, tá ligado? De matar esse cara. É que eu tive que dar um cortezinho porque chamaram no... Chamaram aqui no portão, mas enfim, mano. Mano, é que esse cara não corra, velho. Não, você não vai correr, mano, desculpa. Ele vai ter que virar PVP comigo, beleza? A gente pegou regeneração, tamo até que bem. Ok, a gente tem que tomar cuidado agora com... tá ligado? Com o bônus fist, né, velho? Pra ver se o cara não acha o bônus fist. Que se ele achar o bônus fist, a gente tá ferrado, mano. A gente tá só um pouco ferrado, assim. Mas de boas, né, mano? Esse cara aqui tá sem sopa, então ele deve morrer muito rápido. Ele tá sem espada também, então... Quero ver se esse cara não vai conseguir correr de mim tão rápido assim. Beleza, conseguimos irritar ele aqui. Ok, tomara que esse cara não vai correr, mano. Não é pra você correr, velho. Irritei. Ok. Vamos de boas. Esse cara não vai conseguir correr, mano. Beleza, consegui dar uns hitzinhos pelas costas dele. Acho que ele vai morrer sem sopa, velho. Ele deve ter o quê? Tipo, um full sopa, assim, no mínimo. Beleza, você não vai craftar nada, mano. Desculpa. Beleza, ele dropou no cacto que ele ia craftar. Ele não conseguiu craftar. Ok. Beleza, você não vai conseguir craftar, mano. Foi mal. Beleza, acho que ele craftou o que ele queria. Não, não craftou ainda, não. Aí, acho que ele craftou. Era uma espada de gema. Agora fudeu pra gente, mano. Aí, ele craftou uma espada de gema, mas mesmo assim ele continua assim, tá ligado? Sem sharp, então a gente que vai ter uma vantagem contra ele. Então esse moleque não tinha... Então esse moleque tem sopa, só que ele... Né, velho? Beleza, acho que dá pra gente matar esse mano, velho. Tomara que ele pegue a fraqueza e eu pegue força. Nossa, quase morri, velho. Por causa do mouse. Mas ok, vamos que vamos. Tá dando um dano gostoso ainda, mano. Mas acho que já é o suficiente pra gente. Beleza. A gente tem dois packs de pote, então tamo de bem de sopa ainda. Beleza, eu consegui Fire Resistant de novo, então... Tamo na vantagem. Espero que esse cara morra, velho. Acho que dá pra gente matar ele, mano. Matei! GG, mano. Beleza, tamo na vantagem. Agora tem que rezar pra ver se o cara não achou o bônus fist, né, velho? Mas ok, né, mano? Beleza, vamos pro último cara. Que eu acho que ele achou... Não, o bônus fist tá do meu lado, galera. Eu vou subir aqui, né, mano? Pegar ele. Beleza, ok, tem bota nova aqui, vou jogar tudo isso daqui pra cá. Depois eu jogo fora isso daqui, eu vou pegar essas botinhas novas aqui, peitoral novo. Agora só falta uma calça nova pra gente e tamo de boas. Beleza, outra botinha nova. Ok. Agora só preciso de uma calça. Peitorais aqui. Outra bota, não vou deixar nada pra ele, galera, que não vai valer a pena, né? Porque esse moleque também tá de speed, velho. Beleza, acho que dá pra gente jogar ele pra fora do fist. Beleza, combamos ele, jogamos pra fora do fist. Beleza, eu só preciso de uma calça. E eu não vou deixar nada pra ele. Ok. Achei uma calça e achei capacete novo. Beleza, galera. Agora eu vou cair fora daqui, mano. Que eu vou jogar isso em algum lugar, mano. Não vou deixar ele pegar. Eu vou ficar pelo menos com o Fujima reserva. Ele deve ter pegado algumas coisinhas que eu não olhei o baú direito.
Mas nada demais, tá ligado? Eu vou dropar aqui, mano. Deixa eu ver, tudo que tá usado eu vou dropar, mano. Beleza, eu vou ficar com essa coisa aqui, né? Beleza, Fire Resistance. Speed. Ok, tamo de boas e vamos que vamos, né, mano? Tomara que esse gameplay não bug, mano. E é isso, cadê? O cara tá aqui na frente, provável. Aí ele tá aqui, ele encantou a armadura dele, ele foi burrão por encantar, creio eu, ele encantou, não sei. Mas, enfim, né, ele também tá fudindo, então vamos ter essa vantagenzinha. Ainda bem que a gente matou aquele Fudima. Aí só resta esse Fudima aqui, mas já resta tudo bem. Ele tá com Fire Resistance também. Então ele deve ter tipo um peitoral extra e uma bota extra, se eu não me engano. Mas enfim, eu queria pegar força, mas eu acho que não vai ter força aqui nessa partida. Ou eles tiraram a força aí num bagulho de sorte, só dá speed e regeneração só. Se eu não me engano. E a gente tá com regeneração, tamo OPzinho. Mas, ok, né, velho. Beleza, ele combou a gente. Ele tá com o Viper. Ele vai tomar muito menos KB, mano. A gente vai ter vantagem que ele vai gastar muito mais sopa, velho. Vamos que vamos, a gente tá tendo sorte. É melhor a gente continuar com essa sorte, né, velho. Beleza. Ok. Ele não tá tomando KB, esse é o bom. Ok, trapamos ele e ganhamos, uma galera. Então espero que vocês tenham gostado, mano, dessa gameplay no CNHG. Foi muito foda aí de cangarinho pra vocês, mano. Foi rapidão aí, então espero de coração mesmo que vocês tenham gostado, véi. Sério mesmo. Então é isso, galera. O primeiro vídeo do ano, mano. Já começamos assim, frenético. Então é isso, galera. Valeu, falou. E é nóis, mano. Fui!